Olá, eu sou Léo Felipe e sou aluno do primeiro ano da Escola 7, Dom Jorge Mascher. E vim mostrar o estado da nossa Amazônia, o quanto está sendo maltratada, o quanto está sendo desvalorizada, por motivos simples de queimadas, eriches sendo jogados por qualquer canto. Vamos preservar a Amazônia, preservar a vida na terra. Sobre o quanto a Amazônia está sendo desprezada, desvalorizada e o quanto ela é importante para a gente. Tipo, ela é um órgão muito importante do planeta, ela é o pulmão. E isso não está ocasionando uma coisa boa para a gente, principalmente para nós aqui, seres humanos. Então tem que preservar e parar um pouco com essa meninice, porque isso daqui não é coisa de uma pessoa que pensa. Estamos acabando com uma coisa que foi nossa e há muito tempo e ainda é nossa. Nós, seres humanos, estamos fazendo com que a nossa natureza seja desmatada. Seja, como eu posso dizer, uma coisa que um dia já foi bela e hoje, infelizmente, não é mais. Porque vocês estão jogando lixo. Nós estamos jogando lixo em toda a natureza. Nós estamos acabando com uma coisa que um dia foi muito nossa.